Falta pouco agora. Até que enfim. Garoto, arruma. Bom, tá aí uma coisa que ninguém deveria ver. Muito obrigado. Faça ali em volta. Uau! Jotunheim! Conseguimos! É lindo, né? Bom, eu me lembro que... Cara, cuidado! Saudade! Vá, garoto! Atravesse a ponte! Não! Eu sou um deus! Eu consigo! Larga ele! Sério? Baldur, deixa eles! Me leva no lugar! Eu posso qualquer coisa! Sempre achei que precisasse de você! Mas é só músculo! É um menino que tem um cérebro! Não! Você quebrou o portão! Era o único caminho para Jotunheim! Seu filho da puta imbecil! Sai daqui, garoto. Vai lá, pivete. Foge mesmo. Deixa o papai fazer todo o trabalho pra você. Me solta! Calma, garoto. Você ainda não está pronto. Eu tô sim. Garoto, eu... Toma! E eu achava a minha família ferrada. O seu pai estava certo. Você não tá nada pronto. Pode fazer o favor de segurar isso aqui? Obrigado. Adeus! Quando desistir!
Por que você não morre? Quando a ponte abrir, o peso de Asgard vai esmagar você por inteiro. Acabou. Será? Que seja. Baldur! Não! Me escute! Eu quero ajudar! Solta agora ou eu mato ele, você sabe disso! Que você fez? Garoto! Eu tô preso! Vai! Você vai me ouvir sem abrir a boca. Eu sou seu pai.
E você, menino, não está normal. Você está impaciente, irresponsável, desobediente e descontrolado. Isso precisa acabar. Você vai honrar sua mãe e abandonar esse caminho que escolheu. Ainda dá tempo. Essa discussão não acabou. Estamos aqui por você, garoto. Não se esqueça disso.